Olá, pessoal! Hoje iremos desenhar a Moana na versão bebê e a versão jovem. Então, eu vou começar com ela bebê, que é muito fofinha, e depois eu vou desenhar ela mais jovem, que é a versão que a gente está mais acostumado, com uma pose, uma aparência de uma guerreira destemida. Então, vamos começar. E fiquem com o vídeo. Espero que gostem.